Sejam bem-vindos a mais uma etapa de nossa exploração pelas histórias intrigantes e surpreendentes da antiga escritura. Hoje, vamos nos aprofundar em uma história particularmente interessante sobre o profeta Isaías, que caminhou descalço e vestido de forma peculiar por um longo período. Essa narrativa é um poderoso exemplo das ações simbólicas que os profetas realizavam para transmitir as mensagens divinas. Vamos iniciar nossa jornada investigando o contexto histórico e bíblico dessa história. Nossa narrativa se passa no antigo reino de Judá, durante um turbulento período no século 8 a.C. Nessa época, o rei que governava era Acaz, e o reino de Judá enfrentava uma grande agitação política e militar, pois as potências maiores da Síria e do Egito estavam em conflito, e os reinos menores, como Judá, ficavam presos no meio dessa turbulência. Foi nesse cenário que Deus chamou Isaías para ser profeta e levar suas palavras ao rei e ao povo de Judá. Isaías era conhecido por suas profecias profundas, e muitas vezes, simbólicas, cujo objetivo era conduzir o povo de volta à fé em Deus e à obediência aos seus mandamentos. Convidamos vocês a nos acompanharem nessa jornada para compreender a mensagem que se esconde por trás dessa história intrigante. Essa narrativa, encontrada no livro de Isaías, capítulo 20, versículos 2 a 4, oferece uma visão profunda do coração de um profeta disposto a fazer o que fosse necessário para transmitir a mensagem de Deus. Agora, vamos mergulhar na própria profecia, onde Deus deu a Isaías uma ordem incomum e simbólica. Isaías obedeceu e caminhou descalço por 3 anos, transmitindo assim uma mensagem poderosa. Essa história não é apenas uma ação extravagante ou loucura de um profeta, mas sim um símbolo poderoso que carrega significados profundos. Acompanhem-nos enquanto exploramos o significado dessa ação simbólica realizada pelo profeta Isaías. Enviado por Deus ao povo de Judá, Isaías realizou uma ação dramática, mas qual seria o propósito por trás dessa demonstração? A resposta reside no plano divino para essa profecia. A nudez e o ato de caminhar descalço por Isaías serviam como um aviso sobre os acontecimentos futuros, um sinal e uma revelação do que estava por vir para o Egito, a Etiópia e a Síria, esta última sendo uma superpotência em ascensão, ameaçando as nações menores. Ao caminhar descalço pelas ruas, Isaías tornou-se uma constante lembrança desse aviso profético. Cada olhar direcionado a ele seria um lembrete da mensagem de Deus e do destino que aguardava aqueles que se aliavam ao Egito e à Etiópia contra a Síria. A história bíblica nos mostra que, muitas vezes, as profecias de Deus, por mais surpreendentes ou inesperadas que possam parecer, se cumprem. A mensagem transmitida através da ação simbólica de Isaías não foi exceção. De acordo com as escrituras e os registros históricos, a Assíria, sob o domínio do rei Senaqueribe, invadiu o Egito e a Etiópia de forma devastadora, levando seus habitantes como cativos. Essa invasão foi um momento de grande tumulto e sofrimento para essas nações. Os eventos ocorridos após Isaías caminhar descalço e o destino dos cativos capturados estavam conectados com sua profecia. O espetáculo de desumanidade e vergonha foi uma clara confirmação da mensagem divina transmitida por ele. Embora essa história tenha ocorrido há milhares de anos atrás, consideremos seu impacto e relevância para o povo de Judá. A visão de Isaías e sua profecia foram um alerta sobre as consequências de decisões políticas e alianças equivocadas. Essa mensagem permanece como um lembrete poderoso para nós hoje, reforçando a importância de compreender e seguir as orientações divinas em nossa jornada. Caminhar descalço e a subsequente realização de sua profecia seriam uma lembrança viva do poder e da fidelidade de Deus, bem como das consequências de se desviar de seus caminhos. Ao longo dos anos, a mensagem de Isaías pode ter perdido parte de seu impacto inicial. No entanto, quando o destino do Egito e da Etiópia se tornou evidente, as palavras e ações do profeta ganharam um significado muito mais profundo. Elas serviram como um lembrete para o povo de Judá de que a confiança em Deus e a obediência aos seus mandamentos eram a única maneira segura de seguir em frente. E quanto a nós, que vivemos num mundo moderno e lemos essa história milhares de anos depois? Embora os tempos tenham mudado, as lições essenciais ainda ecoam com o povo de Judá. Somos lembrados do poder de Deus e das consequências de ignorar suas orientações. Além disso,
A história nos desafia a considerar até que ponto estamos dispostos a ir para entregar a mensagem de Deus ao mundo. Assim como Isaías, somos chamados a ser fiéis a Deus, mesmo quando isso nos leva a lugares desconfortáveis. Para nós, isso pode não significar literalmente andar descalços, mas sim uma disposição de obedecer a Deus, mesmo quando isso pode nos deixar vulneráveis ou expostos aos julgamentos do mundo. A história do profeta Isaías é apenas uma entre as muitas histórias fascinantes e desafiadoras encontradas na Bíblia. Se você gostou desta exploração e deseja continuar a explorar as histórias da Bíblia conosco, por favor, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhum de nossos próximos vídeos. Agradecemos por assistir e desejamos que a paz e a sabedoria de Deus estejam com você em sua própria jornada.